Olá, empregadores e empregados domésticos. Hoje nós vamos falar de como fica o 13º salário para os empregados domésticos que ficaram suspensos na Covid-19, ou seja, o empregador e o empregado fizeram um acordo e o contrato foi suspenso temporariamente. Pode ter sido de 1 a 4 meses. Bem, como fica o 13º? Primeira observação é que o 13º, para cada 15 dias trabalhado no mês, eu tenho direito a um avo. Se eu trabalhei os 12 meses do ano, eu tenho direito a 12 dozeavos, que equivale a um salário integral, um 13º. Bom, vamos dar dois exemplos. O primeiro exemplo, a empregada ficou os meses de maio, junho e julho suspensa, de 1º de maio a 31 de julho. Então, para efeito do 13º, ela vai ter menos 3 dozeavos. Então, ela vai receber 9 dozeavos. Por quê? Porque ela ficou 3 meses sem trabalhar. No segundo exemplo, vamos pegar uma doméstica que ficou afastada do dia 20 de abril ao dia 19 de julho de 2020. Então, do dia 20 de abril ao dia 19 de maio, ela ficou um mês. Do dia 20 de maio ao dia 19 de junho, 2 meses. Do dia de 20 de junho a 19 de julho, 3 meses. Bom, vamos lá. O mês de abril, como ela entrou em afastamento dia 20, ela vai ter direito ao avo do mês de abril. Então, ela não vai ter direito ao avo do mês de maio e junho, que ficou integralmente afastada. E o mês de julho, como ela ficou 20 dias afastada, só retornou no dia 20, ela também perde o avo do mês de julho. Então, ela vai perder 3 avos e vai receber somente 9 dozeavos. Se o trabalhador ficar 4 meses suspenso, ele vai perder 4 avos. Então, o 13º ele será pago proporcional aos meses que ele trabalhou no ano. E a suspensão do benefício emergencial, ela abate aqueles meses para efeito de contagem de avos para o 13º.